a Flying Ship Company está prestes a transformar a indústria de logística global com sua inovação mais recente. Eles retomaram a comprovada tecnologia Ekranoplan da era soviética, que se baseia no princípio aerodinâmico do efeito solo. O efeito solo gera uma sustentação extra em velocidades mais baixas, permitindo que os veículos voadores naveguem em uma camada de ar próxima à superfície da água. Com isso em mente, a Flying Ship Company desenvolveu veículos de transporte marítimo avançados e não tripulados, equipados com propulsão elétrica híbrida e aerodinâmica do século XXI. A integração destas tecnologias modernas reduz drasticamente os custos de produção, melhora a eficiência de combustível e diminui as emissões de CO2. A Flying Ship Company está definindo um novo padrão na indústria de transporte, demonstrando que a inovação e a sustentabilidade podem ir de mãos dadas. Fique de olho aberto para essa incrível transformação nos oceanos e descubra como a Flying Ship Company pode elevar seus negócios a novas alturas. Se você já imaginou um sistema de transporte que desafia as normas convencionais de rodas e rastreia o hoverboard da ficção, o momento chegou. Graças ao esforço colaborativo entre Deiste e Carey, essa visão se tornou realidade com seu inovador protótipo de um sistema de mobilidade pessoal fora do solo. Diferente dos hoverboards tradicionais, este veículo futurista conta com dois dispositivos de flutuação com almofada de ar, semelhante ao sistema de um drone bicóptero, garantindo um passeio suave e estável. Esta tecnologia inovadora não apenas oferece um novo modo de transporte pessoal, mas também é promissora para várias aplicações, incluindo entrega autônoma de pacotes na última milha. Se você é apaixonado por tecnologia e emoção, prepare-se para conhecer o monociclo elétrico Veteran Patton da Leaper King. Equipado com uma suspensão à base de óleo de 30 kg e um curso de 80 mm, este veículo garante conforto e estabilidade em qualquer ambiente. Com um design de corpo de liga de alumínio premium e um pneu 18/3 polegadas, o Veteran Patton é perfeito para os mais entusiastas dos esportes de aventura. Com uma bateria de 126 volts e 2.220 watt-hora, juntamente com um motor de 3.000 watts, este veículo possibilita alcançar velocidades impressionantes, permitindo que você explore novos horizontes sem preocupações quanto à autonomia. A potência combinada do motor e da bateria fornecem uma performance excepcional, garantindo que você possa aproveitar suas aventuras sem se preocupar com a duração da carga da bateria. O Veteran Patton é a escolha perfeita para aqueles que buscam emoção, versatilidade e tecnologia de ponta em um monociclo elétrico de alta performance. Introduzimos o XTND, o primeiro skate elétrico do mundo com inteligência artificial, AI. Prepare-se para uma experiência de transporte urbano como nunca antes. Com seu design leve e inteligente, o XTND redefine o transporte urbano. Percorra quilômetros com velocidade e eficiência, sem sacrificar o estilo e a praticidade. A tecnologia sem fio do XTND elimina a necessidade de cabos e carregadores. O conector de carregamento magnético torna a recarga da bateria prática e eficiente, mantendo você sempre em movimento. Com uma bateria de longa duração e um motor potente, o XTND alcança velocidades incríveis e permite explorar novos horizontes, sem se preocupar com a autonomia. Junte-se à revolução do transporte urbano com o XTND, o skate elétrico mais avançado do mundo. Os carros não atendem mais às necessidades de mobilidade urbana. O trânsito, os altos custos de operação, as dificuldades de estacionamento e as áreas de tráfego limitadas dificultam seu uso diário, mesmo no caso de veículos elétricos com baixo impacto ambiental. Já as bicicletas ainda são uma opção limitada, geralmente usadas por jovens conscientes ambientais, e se tornam inadequadas quando precisamos conciliar tarefas do dia a dia, como compras,
levar as crianças à escola ou ir para o trabalho, especialmente em dias de mau tempo. O Indymob é o ponto de encontro perfeito entre uma bicicleta e um carro, semelhante a um pequeno carro em termos de usabilidade e facilidade de uso. Prático como uma bicicleta, confortável como um carro. Design moderno e aerodinâmico, desenvolvido para maximizar o espaço interno e a capacidade de carga. O veículo é totalmente produzido em Lombardia, utilizando as melhores empresas e tecnologias avançadas da região. Construído com materiais leves e recicláveis, como fibra de carbono e alumínio, o Indymob oferece uma autonomia de 40 a 140 km, dependendo do peso e da assistência do motor elétrico. Além disso, possui freios hidráulicos e ergonomia inspirada na indústria automobilística. O Indymob é a solução ideal para aqueles que buscam uma opção ecológica e funcional para a mobilidade urbana. Adquira o seu agora mesmo e experimente o futuro do transporte urbano. Apresentamos o Lexus Hoverboard, um projeto inovador e exclusivo que combina tecnologia de ponta e design elegante para criar uma experiência de skate única e futurística. Utilizando supercondutores resfriados a nitrogênio líquido e ímãs permanentes, o Lexus Hoverboard desafia as leis da gravidade, permitindo que você flua pelo ar como nunca antes. O design aerodinâmico e a construção de alta qualidade, inspirada nos automóveis Lexus, fazem do Lexus Hoverboard uma obra de arte funcional e desejável para entusiastas do skate e da tecnologia. O Lexus Hoverboard é um testemunho da nossa paixão pela inovação e pela criação de experiências extraordinárias. Se você gostou deste vídeo e quer apoiar nossos futuros projetos, não se esqueça de deixar o seu like, inscrever-se em nosso canal e compartilhar com seus amigos. Obrigado por assistir.